Olá! Que saudade! Uma semana sem, eu tava com saudade disso, ó. A gente vai começar hoje um quadro novo aqui que vai chamar hashtag Amiga Responde e eu vou explicar o porquê disso. Mas antes, mano, o último vídeo bombou tanto que eu até estranhei. Vocês gostaram tanto. Foi do vlog, então vão ter mais vlogs aqui, com certeza. Sempre que eu tiver a oportunidade de gravar alguma coisa aqui, eu vou fazer. E se tu não assistiu, eu vou deixar o link aqui na... aqui embaixo na descrição. Vai lá, avalia com o teu like. Cara, porque dá trabalho de editar, deu uma mó trabalheira, então faz isso. Outra coisa, chegamos a 200 inscritos. Era uma meta que eu tinha pra esse mês de janeiro. E a gente bateu 200 inscritos, já passamos de 200. Vocês moram aqui, vamos aumentar a nossa família, compartilha, divulga, para que outras pessoas possam chegar aqui também. Mas chega de falar e vamos lá pro vídeo. É mais ou menos no meio do ano passado, para quem não sabe, eu tenho um blog, já vou fazer meu jabá aqui, vou deixar o link aqui na descrição, onde eu posto meus textos autorais, enfim. E quando eu comecei a postar nele, uma menina me procurou, falando, ah, eu não querendo me agradecer, mas eu queria escrever como tu e tal. Eu disse assim, não, pera lá, deve ter alguma coisa também que tu sabe fazer, tão muito bem. Isso me levou a pensar o quantas vezes a gente se compara e o quantas vezes a gente olha pra vida de uma pessoa e, nossa, eu queria ser como ela, eu queria fazer isso, eu queria... E a gente diminui quem a gente é e se pega sem querer fazendo isso. Quem nunca, né? Se sente frustrado por não estar aonde gostaria de estar. Vênus e Marte são dois planetas diferentes, óbvio, que giram ao redor do Sol. Um ano em Vênus dura 225 dias. Já um ano em Marte dura 687 dias. Mesmo com essa diferença, e talvez até mesmo por conta dela, o universo ele funciona muitíssimo bem. Calma que eu vou chegar lá, tu vai entender o porquê que eu tô fazendo essa comparação. Mesmo até um planeta, ele tem um tempo certo para realizar e para fazer essa atividade. E que esse tempo se difere de outros planetas que fazem a mesma atividade, a mesma função, a mesma rotação. Então, por qual motivo você se compara tanto com outras pessoas, com teu amigo, com teu primo, teu vizinho, alguém de perto? Então, acaba se culpando e é incrível como... A gente, nessa situação, a gente eleva muito as qualidades da outra pessoa e acaba diminuindo tudo de bom que a gente tem. Se comparar é a gente se auto-sabotar. Se comparar é tu não reconhecer o teu valor. Se comparar é tu não entender que... É a gente não entender e não reconhecer que cada coisa tem o seu tempo específico e que tudo bem a gente não tá fazendo tal coisa. Tudo bem tu não ter alcançado o teu emprego dos sonhos ainda. Tudo bem tu não ter... conseguido aquela vaga na faculdade ainda, mas tu tá se forçando pra isso. Tudo bem tu não tá realizando e fazendo o que aquele teu amigo de perto tá fazendo no mesmo tempo. Tudo bem isso, cada um tem o seu tempo. Nós somos planetas distintos uns dos outros. E o Sol, ele é a vida no modo geral. O movimento, ele é único e diz respeito somente a você. Deixa eu dizer que hoje tu não tá atrasada, tu não tá atrasada. Só tá percorrendo o teu trajeto no teu tempo. Talvez tu leve mais tempo. Isso faz parte de quem tu és, isso faz parte da tua vida, de quem tu nasceu pra ser. Então, quando se sentir perdido e frustrado, só se realinha, continua a caminhada, porque no final, todos nós, a gente vai circundar o Sol. Você tem valor, você tem algo muito precioso dentro de ti, olha para as tuas qualidades, olha para o que tu faz de bom. Você vai conseguir. E se tu chegou até aqui no vídeo, coloca aqui nos comentários aqui embaixo a hashtag Eu Tenho O Meu Tempo e vamos juntos se fortalecer. Se tu não é inscrito aqui no canal, se inscreve aqui pra nossa família aumentar. De avaliar o vídeo se tu gostou com teu joinha pra eu saber. E trazer mais vídeos desse tipo, trazer mais a hashtag Amiga Responde. Que quem sabe, né, pode ser o próximo teu. E eu vou ficando por aqui, até semana que vem. Um beijo no coração. Tchau!